Você aí que é aluno VIP está tendo acesso a esse vídeo. É a continuação do samba que eu passei lá no YouTube. Agora, vou repetir 3 vezes. Dó, Sol menor 7. Depois Dó nona, Sol menor 7. Depois Dó 7. Depois Sol menor 7. Depois Sol 7. Aí depois vai para o refrão, que é Dó menor 7. Aí você vai fazer assim. Dó, Sol, Dó, Sol. Depois Fá, Dó, Si bemol e o Fá, Si bemol, Fá depois, Mi bemol. Você vai pegar o Mi bemol e o Si bemol, Mi bemol, Si bemol, depois Lá, aí o Lá menor, esse acorde vai ser o Lá menor, vai ser o com a quinta diminuta, como eu falei naquele vídeo. Na quinta diminuta, então você faz o Lá, faz a quinta diminuta dele, que é o Mi bemol, Lá. Depois, o Ré. O Ré, você pega o Ré e o Lá. Depois, Sol menor 7. Depois, Dó nona. Dó e Sol. Depois, o Sol menor 7. Aí você pega o Sol e o Ré. Beleza? Então, os acordes. Quando tocar o Dó menor 7, você vai fazer assim. Dó, Ré, Dó, Ré. Depois vai o acorde Fá 7, você vai tocar o Fá e o Dó. Depois vai tocar o Si bemol, acorde Si bemol maior, com sétima maior. Você vai tocar o Si bemol, Fá. Depois vai ter o acorde Mi bemol com sétima maior. Você vai tocar o Mi bemol e o Si bemol. Depois o acorde vai ser Lá menor 7 com quinta diminuta. Aí você vai tocar o Lá e a quinta diminuta dele, que é o Mi bemol. Lá, Mi bemol, Lá, Mi bemol, Lá. Depois o Ré 7, que é o acorde Ré 7, você vai tocar o Ré, Sol, não, Ré, Lá, Ré. Aí vai pro acorde Sol menor 7, você vai tocar o Sol e o Ré. E depois mudar pro acorde Sol 7 e você continuar no Sol e o Ré. Depois Dó nona, você vai fazer o Dó, Sol, Dó, Sol. Depois Sol menor pro acorde Sol menor 7, você vai tocar o Sol e o Ré. Beleza, galera? Vamos lá? Vou falando aqui as notas pra vocês. Começa Dó nona, Dó, Sol. Dó, Sol menor, 7. Dó, 7. Agora vai pro refrão. Dó, Sol, Dó, Sol, Fá. Dó, Si bemol, Fá, Mi bemol, Si bemol. Lá menor, Lá, Mi bemol, Lá, Mi bemol, Ré, Ré, Lá, Sol, Ré, Sol, Ré, Dó, Sol, Dó, Sol, Sol, Ré. Beleza, galera? Você aí que é aluno VIP, agora você vai ter como baixar essa backing track para você treinar. Vou passar também os acordes ali que é dessa backing track. Aí você vai treinando. Então fique esperto. Como eu falei, fica dentro no YouTube lá, na aula grátis. É, na parte do Dó nona, você toca o Dó e o Sol. Quando for quinta diminuta, ou seja, B5 ou menos 5, você toca a quinta diminuta. Por exemplo, nesse samba tem
Lá e quinta diminuta. Então você toca o Lá e, a quinta diminuta de Lá, que é o Mi bemol. Certo? Para você saber mais sobre essa questão de diminuta, quais notas que você usa, os arpejos e tal, é bom você adquirir meus DVDs também, que eu ensino tudo isso, é o curso completo, beleza? Aí você vai entender melhor esses ritmos. Beleza? Se você quiser adquirir meus DVDs, você pode entrar aqui no site mesmo, na opção comprar, e pode estar comprando aí um módulo, dois módulos, os sete módulos. Vou estar fazendo mais módulos também, o oitavo, nono, beleza? Aí você pode estar adquirindo aí o primeiro módulo, o segundo módulo, ou através do meu blog também, andrebaixista.blogspot.com, ou através também do e-mail, se você tiver dúvidas, e-mail baixistaonline@gmail.com, ou no Skype, baixistaonline. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado aí, caprichei. Vou postar mais vídeos aí para alunos VIPs, beleza? Vou encher aqui de conteúdo para vocês no site, para você aí, ó, ter acesso. E até bom, se você gostar, você pega paga dois meses aí no site, você pode ficar 2 meses à vontade aí no site, ou 6 meses, como você quiser, beleza? Aqui vai ter bastante apostilas, a backing track, beleza? A tabela aqui dos acordes. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Estou usando aqui um MG Base, modelo Desert. Pega um para você aqui, entre em contato com o MG Base e peça um desse modelo aqui. Fala que o André Sarmão falou para caprichar um para eles. Beleza, galera? Falou.